marca no coração das famílias, onde se faz presente através da leitura atenta, da escuta na vida de cada família, na vida também da catequese, sobretudo a partir do quarto ano. E hoje, nesta igreja, nós escutávamos a dimensão do cumprimento dos mandamentos como linha e como sinal de amor de Deus para com os homens. Os mandamentos não são apenas e só prescrições que a lei nos dá para podermos viver melhor. Os mandamentos são algo que nos indica um caminho de felicidade, um caminho de amor. Amar a Deus sobre todas as coisas, tomar a consciência que nós somos seres finitos, que de facto o nosso Pai do Céu nos ajudará a sermos melhores se entregarmos o meu coração, quer quando estamos em vida, quer depois quando formos julgados na glória eterna. Mas também ter a noção de que os mandamentos nos levam a pedir que não cometemos adultério, que não roubemos, que não levantemos falso testemunho, que tenhamos a capacidade de honrar o nosso Pai e a nossa Mãe. E a todas as suas obras, e a todas as suas sanções, credes em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e está sentado à direita do Pai. Credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Deus Todo-Poderoso, Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que nos fez renascer pela água e pelo Espírito Santo, juntos. Vós, catequistas, assumis o compromisso com tanto Pai junto do Espírito Santo, de testemunhar pela vossa vida a mensagem de Jesus Cristo que anunciais com a palavra. Assumis o compromisso de que a catequese seja anúncio da boa nova de Jesus Cristo, tal como é vivida e transmitida pela Igreja Católica. Prometeis ser perseverantes na tarefa de catequistas e lutar contra o desânimo, para assim servir-vos como evangelizadores desta comunidade cristã de Nazaré. Então, façamos todos, catequistas, o compromisso. Eu, chamado por Deus, à vida e pela batista, convocado para a missão do Reino, venho hoje diante do Senhor e todos os presentes.